drywall, 20 placas de drywall. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20 placas. Aí, ó. Hora do drywall. Ah, vai ter que cortar ali, né? Ali, aquele pedaço ali, ó. Ah, não, é só levantar. Só levantar que ela vai. Tem que pegar a escada ali, peraí. Peguei. Bora.